Fala rapaziada, tamo junto aqui para mais um vídeo, dessa vez aí para falar sobre o possível novo Zenkai de LF, que seria o Gohanzinho Imortal. Isso mesmo, o Gohan do filme do BoJack. Aí vocês vão falar: por que, Léo? Por que ele ganharia Zenkai? Então, não sei se vocês viram, mas ontem aí, por volta de 11 horas da noite, saiu o novo personagem grátis. Foi revelado o novo personagem grátis. Eu mostrei aqui no vídeo, vocês podem ver meu vídeo passado aí, que é simplesmente o BoJack, daquele filme do Gohanzinho. E aí, muita gente já tá comentando que esse Gohanzinho vai receber Zenkai nessa campanha aí de filmes. Cara, seria insano, porque se não me engano, ele veio em qual aniversário? Terceiro? Eu não tô muito lembrado aqui de qual aniversário que o Gohanzinho chegou, mas eu acho que foi no terceiro aniversário, na parte 2. Deixa aí nos comentários para ver se eu tô certo. E aí já faz muito tempo que ele não é usado, né? Porque veio vários outros personagens. Então esse Zenkai para ele seria maravilhoso. E não sei se você lembra, na época que ele chegou, ele foi muito quebrado. Tipo assim, ele era muito bom mesmo. Não só ele, no banner dele tinha ele, tinha um BoJack quebrado também e tinha um Gokua também que era muito quebrado. Então foi um banner muito bom naquela época. Então seria muito legal aí o Gohan recebendo o Zenkai de LF. Eu particularmente ia gostar muito. O meu Gohanzinho tem como fazer Zenkai nele já, porque ele já tá estrelado. Comenta aí quantas estrelas tem no seu Gohan, se ele receber o Zenkai. Cara, eu particularmente tô muito animado para essa campanha aí de filmes, se o Gohan receber o Zenkai. Mas vamos aguardar, né, mano? Não é nada oficial, é só uma previsão aqui. Mas tudo indica que o Gohan vai receber o Zenkai de LF muito brabo. É isso então, rapaze. E aí você fica o questionamento: mas qual seria o personagem principal da campanha, Léo? Qual seria o LF? Cara, eu não faço ideia. Eu realmente não faço ideia. Lembrando que o Trunks também poderia receber Zenkai, né? O Trunks que tem aquela jaqueta maneirona, do mesmo filme. Caramba, mano, realmente o Trunks poderia ganhar Zenkai também. Seria brabo. Dois Zenkai sinistro. Mas enfim, comenta aí, o que você acha sobre isso. Deixa o like e já comenta aí também o possível LF dessa campanha. Valeu, gente. Tamo junto. É nóis.